esperando algo financeiro, mas longe está o seu coração da palavra de Deus. Está pensando que a casa de Deus... Você está pensando que a casa de Deus, querido, é bolsa de valores? Ué, irmã, eu aprendi se a gente ofertar. Ei, você tem uma vida com Deus e fazer voto é uma coisa. Agora você está indo na igreja, como você está indo num cassino, camarada. Ei, mulher, acorda. Maior do que o dinheiro que você precisa é Jesus que você precisa, que entra na tua alma. Muito maior que o valor que você está precisando. É a sua vida sentimental que precisa ser restaurada. O que tem de gente rica tirando a sua própria vida por não ter alegria. Ei, não adianta tu ir lá. Não tem fogueira santa, não tem fogueira de São João, não tem nenhum tipo de fogueira capaz de mudar a sua vida. Mas eu conheço um Deus que pode entrar na sua alma. Escute bem. Entrar na sua alma e mudar totalmente o rumo da sua história. Como é que é, Jesus? Tem gente com o pescoço atolado em agiota, é? Ah, entendi. Aí vão lá na fogueira santa para fazer... entendi, Jesus. Deus de quando Deus tem parte? Que negócio é esse? Tu tá na agiotagem e tá também no altar, na fogueira. E pula a fogueira e pula... Ei, tá pensando que a casa de Deus é como você dança a quadrilha de São João, pulando fogo? Ei, o que você tá pensando, hein? O altar de Deus não é brinquedo, não. Tu tá pensando que as coisas de Deus são igual às coisas do mundo? Pois tu vai entrar na fogueira, tu vai pular na fogueira, tu vai passar no meio da fogueira e nada vai acontecer até que você deixe o fogo de Deus queimar tudo aquilo que não presta, que está dentro de você. Laboitefia-caio. A limpeza tem que ser de dentro para fora. Não adianta. Tu vai terminar com o pouco que tu tem. Jesus, ei, não adianta tu ficar aí vivendo. Não adianta tu misturar obras de Deus com agiotagem, não. Meu Deus, meu Deus, eu tô sentindo vômito. E sabe o que eu entendo? Que tem muita gente com o pé no altar, metida com agiota. Eita, cuidado, hein? Ei, Jesus está chegando. Jesus está chegando, querido, e você vai ser surpreendido. Com Deus você não pode brincar. Com Deus você não pode se esconder. Ei, vai consertar a tua vida para depois tu colocar o pé naquele altar. Deus não tem parte com mentirosos. Deus não tem parte com homens que não têm compromisso com Deus. Continua pisando lá naquele altar, que quem vai ser queimado será você.